aí. Eu tô doido pra falar da Beberrena. Você aborda também o personagem, porque ele também tem a loucura dele, né? Ele alimenta muito a loucura do Stalker. Não, e tem coisas ali, quer que eu fale quando voltar? A carência. Ou já começa agora só? Já pode começar. Já toca o pau. O que acontece? Pra mim, ali, esse cara, ele criou um confeccionário global. Ele não digeriu o que aconteceu com ele. Eu acho que ele percebe que ele tem várias culpas no cartório. E eu percebi esse cara muito mais um alpinista social do que uma vítima de uma stalker. O desejo do sucesso. Desejo do sucesso. E a gente encontra em várias conversas dentro do Beberrena que ele expõe isso, expõe claramente. Por exemplo, uma cena que quase ninguém falou foi o seguinte: quando ela manda o convite do Facebook pra ele, o que ele faz? Ele tá ali pra aceitar e fala: não, deixa eu pesquisar um pouco ela. E ele fala: cara, olha o que essa mulher é. Tem um monte de coisa, condenação, tal, que muita gente não sabe se é verdade ou não, porque ela disse que nunca foi presa. Mas olha aqui e tal. Aí o que ele faz? Ele olha pra mala, que era o sketch dele. E aí ele lembra que todo mundo acha que o que ele faz é uma merda. E aí ele fala: cara, eu não tenho enredo, eu não tenho roteiro. Até o próprio roteirista, que 5 anos antes, porque aquilo foi 5 anos depois, diz: o seu trabalho é uma merda. Ele vai lá e puf, e aceita. Então ele queria o quê? Na minha opinião, ele estava querendo... Se dá bem. Um roteiro. Um roteiro. Ele estava querendo que a vida dele se tornasse um roteiro, porque o que ele fazia como humorista era muito raso. Ele volta após ser estuprado. E ele volta para ver se ainda existe alguma coisa que muito dá para ele tirar. Exato. Porque o cara fala o seguinte para ele, Emilio. Frases... Eu não estou tirando nada da cabeça. Frases da Beberrena. Ele fala para ele assim: eu sou uma prostituta da TV. O cara lá do o Darren O'Connor, que é o diretor. E aí ele fala assim: mas como é que é ter sucesso? Aí ele fala assim: vai na minha, segue o que eu te falar que você vai ter sucesso. E aí quando ele fala: vou para Edimburgo, por quê? Porque todo artista vai para lá, custe o que custar. O cara quer o sucesso a qualquer momento, a qualquer custo, a qualquer preço. E eu fui lá tentar isso. E ele não consegue. Quando ele se cadastra lá no site de mulheres trans, né? A própria Terry percebe isso e ele coloca isso no enredo, e ele não esconde. Ele fala assim: por que você não botou o seu nome? Então você não estava afim. Você está querendo o quê? Conteúdo para os seus esquetes? Você quer entrar nesse mundo para você criar mais coisas? Então, a todo momento... Outra, ele precisava ir para Londres. E ele morava na Escócia. Certo. Aí ele começa a namorar com quem? Com a Kim, que mora onde? Em Londres. Ele contou tudo. E ele foi... E para ela não foi nada para ela. Foi um peso para ela. Tanto que chega uma hora que ela fala: cara, não aguento você. Aí ele se amarra com quem? Com a mãe da Kim. Meu Deus, spoilers. Você tá entendendo? E aí ele se passa ali como filho dela. E aí tem uma cena e tem uma frase dele que é impressionante. Que ela perde o filho. Certo. E aí ele fala assim: ele era um de rapel, um cara que fazia rapel. Ele morreu fazendo rapel. Uhum. Ele fala assim: agora eu ocupei o lugar do que filho. Que pega a roupa dele, né? Isso. Mas olha a frase dele, olha a linguagem silenciosa. Eu ocupei o lugar, só que eu sou mais escocês, mais neurótico e sou muito melhor no rapel. Ou seja, ele é um alpinista, cara. É. Ele sabe fazer isso. Ele se aproveitou da gordaça. E a gordaça? Vamos chegar na gordaça. E quando chega a cena... E a transa da gordaça? Vamos chegar na gordaça! Eu quero a transa da gordaça. Emilhaça, nós vamos chegar na gordaça. Nem vou assistir mais. Aquilo me deixou... Estamos aqui de volta na programação do rádio agora. Estamos aqui com o Ventura, estamos aqui falando do Beberrena, da gordaça, da transa da gordaça. Aquilo foi algo que me deixou... Aquilo... Me deixou meio... Constrangido? Muito constrangido. Ainda bem que eu assisti sozinho. O que você achou da transa da gordaça? Então, deixa eu terminar a lance lá. Quando ele pega o lugar do filho, ele chega em casa, você vê que ele não está nem aí com ninguém. Certo. O pessoal está enlutado ali na cozinha. Ele fala: opa, desculpa, mas... 3 minutinhos só para eu ligar aqui o micro-ondas e fica ali como se nada estivesse acontecendo. Ou seja, ele usa todas as pessoas para atingir o sucesso. Inclusive o tal que todo mundo fica com raiva dele, né? Que acaba escalando até chegar a vias de fato ali no abuso. E depois ele só sai de lá quando ele fala para a menina: olha, eu não aguento mais porque ele está me mandando trabalhar de graça, não estou ganhando nada, estou dando até comida pro gato.
Sim. E aí que ele não aguenta, porque ele viu que tudo que ele prometeu pra ele não tava acontecendo. Mas isso não é humano, Ventura? Sim, mas não, então, isso é legal. Não é humano, não é legal. A gente faz tudo isso em benefício, é humano, mas, em benefício próprio. Mas tem. Sabe aquele lance do altruísmo, o lance da compaixão? Você pode utilizar do seu meio, do seu network, pra conseguir o sucesso, mas no momento que você começa a ferir as outras pessoas, isso daí. Manipulação. É manipulação. E não, isso você crápula, né? Isso é uma desordem. Por quê? Porque você não está só usufruindo do seu network. Você está utilizando, inclusive, do amor, da compaixão, do carinho. E no bar, todo mundo tirava barato da Mara. Sim. E, aliás, ela era a única que dava risada dele. Era a única que dava risada dele. E tem uma coisa que é legal. E tá lá nos diálogos que o pessoal fala assim, cara, tira ela daqui. Os caras falam, não, o bar sem ela não tem graça. E os amigos, né? A gordaça. Ela era Clark. Ela era Clark. Aliás, tem imagens reais dela rindo. Posso falar uma coisa pra você? Pois é. Eu aprendi algo nessa série. Tô achando bonito o debate de vocês. Bom, mas nunca ofereça um chá pra ninguém. Mas você sabe que eu falei isso? De graça. Não, nunca. Emilio. Você não precisa assistir a série. Emilio. Nunca ofereço Emilio. Um chá pra alguém. Mas eu nem falei que esse foi o link da série. Porque o pessoal, ele usava algo super sutil, super pequeno, que fez todo o link. Ele oferece o chá, aí o Darren lá, o diretor, oferece um chá pra ele e no final o cara oferece um drink. Ela é mais vítima que ele, então, na sua opinião? Eu acho que ali, na realidade, foi um chave fechadura. Foi uma mistura muito explosiva. Os dois, né? Mas ele usou muito ela pra conseguir sketch, pra conseguir... Tanto então, quando ele para? Mas deixa eu perguntar uma coisa pra você. O cara fez um filme, porra. Não, quando é que ele para? Ele para quando ele percebe que ele não precisa mais dela. Quando ele estoura no Mokensi, Mokendu, no YouTube. Aí ele para. Agora que eu consegui o sucessão, aí eu não vou procurar quando mais ele viraliza. Ela. Enquanto ele não viraliza, enquanto ele não é contratado pelo Comedy, ele continua cutucando ela. Mas ele sempre achei ele xarope. Ele cutucar ela quando ele atinge o sucesso. Cutuco. Isso, não, então, isso é um crápula. Não, então, mas isso é sua